aqui da Paraná, Brasil. Faço vídeo dentro de um par de caixas da marca Quasar, modelo QC900. Essas caixas foram feitas para feedback de estúdios de áudio, que foi uma linha profissional desenvolvida pela Quasar, voltada para feedbacks, ou seja, retornos, né, nas cabines, né, dos mesários lá, que comandavam as mesas de som dos estúdios de áudio. Então elas eram seladas, não tinham bass reflex. Aí o que que eu fiz? Eu tirei os falantes originais e coloquei falantes da Master 78, 10 polegadas. Master 78, 10 polegadas. São falantes originais da Gradiente Master 78. Para mim, um dos melhores falantes de 10 polegadas que já fabricaram até hoje no mundo. A Master 78 tem falantes espetaculares. Motivo que eu coloquei nestas Quasar QC900. Ela tem o mid-range, o tweeter, e tem o crossover interno. Então, ou seja, o crossover não é ajustável, é um crossover passivo, está interno dentro da caixa. Okay? Existe o crossover, que é o divisor de frequências, porém interno. Celular, e eu não tenho muita prática em filmar ali com o celular. Eu estou na minha casa e não no meu, na minha oficina, o escritório. Ok? Então, estou filmando no meu celular aí. Peço perdão pelos erros de gravação de vídeo. Uma outra coisa que eu quero dizer sobre essas caixas.
batiam tão forte assim. Porque elas eram seladas, já falei. O que que eu fiz? Só isso aqui. Eu fiz um duto traseiro Bass Reflex. Olha aí. Tá? Esse duto traseiro Bass Reflex é que dá a vazão dos graves. Por isso que ela está batendo tanto assim. Além de elas terem ganhado mais watts de potência. Por quê? Originalmente elas tinham 75 watts IHF, que dava mais ou menos uns 40, 50 watts RMS. Ok? Hoje, com os falantes da Master 78, ela está batendo 80 watts RMS real. E com os dutos que eu fiz, esses dutos Bass Reflex, senta aqui a vazão da compressão dos graves. Repito, estes dutos não tinham, não eram originais da caixa. Por quê? Elas foram fabricadas para não bater tão forte. Era só um retorno de alta qualidade que o mesário lá no estúdio teria, ok? Na cabine dele. Com esses falantes de 80 watts RMS da Master 78, houve a necessidade de ter esse duto Bass Reflex, que é a vazão dos graves. Por quê? Porque senão daria buffers. O que é um buffer? O woofer dá o coice no grave, enche a cubagem, a litragem da caixa, ok? E empurra ele de volta para fora e dá aquele distorcido, que é o famoso buffer. Por isso a necessidade, como elas ficaram mais fortes, né? Eu fabriquei o duto na parte traseira, para não estragar a estética dianteira e frontal delas, ok? Então, tá aí o vídeo demo de um belo par de caixas QC, né? 900 da Quasar. Elas estão em perfeito estado de conservação, com as graves, as telas originais de fábrica, ok? Hoje batendo mais forte, por quê? Falantes originais da Master 78 nas duas e com um duto Bass Reflex que eu fabriquei na parte traseira. Ok? Sou Regis da Vintage Retros, Curitiba, Paraná. Acabei de fazer um vídeo demo de um par de caixas QC900. Profissionais que a Quasar fabricou na ocasião.